chegando o filme Miguel Audi 3, o aniversário da mamãe. Dia 7 de janeiro na sua televisão. E aí, salve tropa, beleza? Miguel Audi 3, quer dizer, Miguel Audi 3 para mais um vídeo aqui do canal. E sejam bem-vindos aqui hoje, porque vamos jogar marretão. E aí, hoje é 7 horas da noite, hein? Coloca na... Quer dizer, 7 horas já. É 6 horas da tarde. É 6 horas da noite. Aqui e agora eu confirmo e abençoo este casamento. 3, 2, 1. A partir da minha voz. Olha. Dou-lhe uma. Vai. Começou a partida. Eita, mas não desistiu, velho. Perdemos. Eu tô desistindo. Só sobrou eu. Perdi, Cecília. Vamos para a próxima partida. Já volto e... Voltamos, tropa! Vamos lá para a partida. Eita, feio. É claro, mano. Lema, missão 2. O que eu disse pra não errar, seus burros? Nossa. Sai um daqui, sai. Vamos embora. Meu Deus, gente burra. Depois vai ter vídeo com o Marcos. Depois vai ter vídeo com o Marcos. Para de errar, sua menina idiota. Gente, depois eu vou ligar pro Marcos já. Eu vou gravar o vídeo com ele. Vai ter vídeo de eu gravando com ele. Para de errar, sua. Isso mesmo, chama ela de feia, porque essa daqui, a bestada, é feia. Ai, mamãe, socorro. Deixa eu ver esses comentários aqui. Eu acho que eu preciso matar ela aqui. Olha aqui o seu marido pereba. Cadê o computador? Lá te achei. Cheguei. Vai.
Vou desligar. Escapei, tropa. Escapa logo. Vou escrever aqui, ó. Vai logo, meu filho, escapa. Essa maldita coisa aqui. Olha o mapa aqui, vamos de novo. Aeroporto, tropinha. Yes. Ai não, de novo. Não sobrevivi. Que certo. Agora eu posso pelo menos uma vez lá então, velho. Eu odeio. Eu odeio ser sobrevivente. Eu sou. É hora de atacar. É hora de dar uma retada tóxica. Mãe, tô em gravação, já disse. Bota a comida aí, eu já vou ir. Oi. Já vou, tropa. Aí, gente, ganhei aqui, olha. Aí, ganhei. Então, é isso. Falou e fui.